internet, aí o pessoal vê, né? Uma das perguntas que eu tava querendo fazer pra você é como é que faz, quantos anos você tem e como é que faz pra ter aí essa juventude aí que você tá aí tranquilo, anda, fica por aqui tranquilo, nem. Como é que você faz pra. Como é que você fez pra ter essa vida tranquila que viveu até agora? Aí você pode falar. Quantos anos? É, quantos anos você tem? 93. 93, né? Quando você era jovem, assim, você foi muito bandoleiro, assim, gostou de diversão, de farra, ou você ficava mais, era mais calmo? Mulher aqui, ó, só com você e a minha mesmo. Era? Era. Mulher só foi a sua? Só. Não, não teve outra Ela mulher, não, não gostou? morreu, pronto, não quis mais outra, não. Não quis mais outra, né? Não. É, tá certo. Saí junto com minha família, pronto. Tá aqui em casa. Mas você sente saudade da sua juventude, daquele tempo, que você era mais jovem, que andava, que tinha um roçado, que tinha. Você sente Era saudade? bom naquele tempo. Aquele tempo era tranquilo, né? Era. As festinhas eram só assim em casa, Era. assim, as brincadeiras só em casa, né? Era. É verdade. Aí o que que você tem mais para falar daquele tempo? É. O que que você tem mais para falar? Mais falar daquele tempo, do tempo passado aí, do tempo que você viveu, da sua juventude, com. É, aquele tempo era bom, foi bom. Eu gostei daquele tempo, não é como hoje, hoje é muito violento. É, hoje tem muita violência, né? É. Não era. Antigamente era mais tranquilo, né? É, mais tranquilo. Pra pessoa poder sair assim. O camarada saía, andava uma mulher, andava daqui para Nova Rússia, não tinha problema nenhum com ela. Hoje não pode, uma mulher fica, tem tropeço com ela no meio do caminho. É verdade. E dos seus irmãos, você tem quantos irmãos ainda vivos? Viva, tem, vivo, estão tudo. Tá todo mundo vivo, Só né? morreu. Só morreu, parece que um dois. Uns dois, né? Ou foi três. E qual mais? Qual? Parece que morreu, foi quatro. Foi João, né, de Viano, né, de Doca, né, de Malaquia. Um pai tio. Chico César era seu irmão, né? Um pai de Pedro. Foi. Aí você não vai sair. E hoje, essa vida de hoje é mais difícil, né? É. Mais difícil do que a vida daqueles tempos. Você É. plantava roçado naquele tempo? Você chegou a plantar roçado? Tinha roçado? Roça? Tinha. Tinha? Era mais um roçadinho mais pequeno, né? Era pouco, né? Era. Eita, certo. E no seu tempo de criança? Você não tem, né? Tem lembrança não, né? Não, tem Não, tempo de criança não se lembra lembrança, não, não né? lembro. Lembra não, né? Do seu pai, de sua mãe. Não. O seu pai era irmão da minha avó, né? Era Ou seu. a mulher do Tio Antônio Luiz. Como era o nome dela? A Cecília. Cecília. afinada Cecília. É. Ela era sua irmã, não era? Era. Era sua irmã, não era ela? Era. Que ela era irmã do Chico César, de Malaquias. Era. É. Pois é. E aí, você tem mais falado dos seus netos de hoje? Os seus netos de hoje dão muito trabalho? Eles são tudo gente boa? Seus netos são tudo gente boa. É. Fale mais aí alguma coisa aí do seu tempo, do tempo que você. Do tempo da, do, você, mas você ia para as festas, não ia naquele tempo, na juventude? Era mais tranquilo. Era mais tranquilo. E depois que você. Aí, antes de você casar, você era namorador, não? Era, mas com esse sorriso aí é o sorriso de cara que era namorador antes de casar. Quando as meninas queriam conversar com a gente, a gente conversava com elas. Eu começava, né?